7,65. Essa daí foi aquela que vocês viram fazendo a equalização. Já finalizamos a motocicleta. E aí chegou essa outra 7,65. Só que esta é uma RS. Essa aqui também vai fazer uma revisão e trocar bateria. Essa moto, galera, o proprietário não andou nem 1.000 km da última revisão que nós fizemos para ele aí há pouco mais de um ano atrás, mais ou menos. Então é uma moto que tá bem nova ainda, tá com 3.000 km e não vai precisar fazer as intervenções aí que fez a outra, que é a parte de injeção. Não vamos nem precisar mexer porque ela rodou muito pouco realmente. Evidente que nós vamos verificar para ver se não está com goma no corpo de injeção, mas a priori é só uma revisão básica com a troca da bateria, que em função da idade da moto essa daí não aguentou. Mas é isso aí, ó. Deja Vu, né? 765 RS 765S. Eu não mostrei, mas olha, temos uma S1000XR indo embora, acabou de fazer a revisão aí. Tá lá embaixo, já indo embora. Olha lá. Então aí, ó. S1000XR fez uma revisão básica, trocou pastilha. Proprietário indo embora, boa sorte e obrigado aí pela oportunidade. Olha aí, Bandit 1250. Como eu disse que a 650 era mais raro, principalmente porque ela é uma S, uma carenada. O que vem mais aqui são as Naked, tá? A N, essa é uma 1250. É a Naked. Essa moto entrou aqui, galera, só pra gente fazer uma limpeza e equalização do TBI dela. O proprietário disse que sente, já trocou algumas coisas, vela, bobina, e disse que ele sente um pouco de dificuldade na hora de ligar, mas assim, é mais por desencargo, segundo ele mesmo, né, que ainda nunca foi feito. Então, a gente tá dando uns cheques antes, né, a gente não é bobo de só chegar e fazer o serviço desse jeito, direto, quer que limpe o TBI, vamos lá limpar o TBI. Então, a gente vai dar um cheque aqui nas velas, ele disse que trocou bobina. Então a gente checa alguns itens aí antes de iniciar o serviço. A gente já viu aqui que o filtro de ar está precisando trocar, né? Olha aí, está bem sujo, né? Sim, aparenta mais do que assim, mas está bem sujinho e engordurado. Então o que, que a gente vai fazer agora aqui? O osciloscópio já está ligado, está configurado aí para o tempo de ignição. Vou colocar aqui a minha bomba. 3 bar de pressão, regulado aqui. Vamos ligar a motocicleta aqui. Vamos dar uma olhada nessas bobinas. Vamos olhar comigo aqui. Vamos lá, deixa eu tentar aqui. Vamos lá, ver se eu consigo com uma mão só aqui pegar. Já coloquei a agulha, vou ver se eu consigo pegar. Peguei, não peguei, peguei, não peguei. Peguei, peguei, não peguei. Tá difícil. Espera aí, galera. Pegar o fio encapado em vez da agulha, aí não pega nada mesmo, né? Olha aqui, sinalzinho padrão. Tá dando uma encurtadinha, hein? Olha lá, tá vendo? Será que eu consigo parar bem na hora que dá uma encurtadinha? 3, 2, 1. Não. Não. Não.
Mas não tá ruim, tá? Mas olha lá, vocês percebem que dá uma... às vezes umas micro... Olha lá, agora encurtou mais, hein? Era legal se eu fizesse... Se eu conseguisse pegar... E na hora que ela dá aquela... Fiquei olhando assim, olha que sinal padrão, ó. Vou aumentar o tempo aí, vocês viram, ó. Tempo de queima, olha que bonitinho. Ela tá dando aí umas pequenas encurtadinhas, mas não tá ruim não, tá? Mas pra vela nova, que a gente disse que trocou. Enfim, eu vou passar agora todas as outras bobinas, com uma mão só filmando aqui, eu não consigo. E... melhor, né? Ainda tem moto indo embora lá, ó. Olha lá, olha na câmera aqui, ó. Câmera número... de cá. E vamos lá. E aí depois eu vou desmontar esse TBI, vou limpar ele. Nós vamos deixar ele bem limpinho, bem padrãozinho. E aí eu vou entrar com aquele outro equalizador que vocês viram fazendo naquela moto que tá indo embora ali, ó, naquela street lá. Beleza? Aguenta aí. Olha só, galera, já tá limpo aí o corpo de injeção, colocamos no lugar de volta. Então só uma explicação rápida aí para vocês, ó. Esta motocicleta em específico, ela pode ser feita dois tipos de equalização, e nós vamos fazer os dois aí, tá? É... luz, tá legal. Melhor, né? É, aqui, ó, vocês vão conseguir ver bem aqui embaixo, tem um parafusinho ali, ó, tá vendo? Este parafusinho que eu tô apontando aí, ele regula as duas bancadas de borboleta, ou seja, a 1 com a 2 e a 3 com a 4, tá? Então, essas duas borboletas trabalham fixas e essas outras duas fixas. Porém, aqui no meio eu consigo regular. Então, se tiver desequalizado, quando você abre o acelerador, pode ser que um lado abra primeiro que o outro, tá? Já é uma moto um pouco mais antiga, então a gente tem que fazer essa equalização. E também, a segunda forma de equalizar ela é no parafuso da marcha lenta, né? Que na outra street que eu mostrei ali na 765 estava fácil. Essa moto aqui é igual a moto carburada. O parafuso de ar da infeliz está aqui de baixo, tá? E aí, estando aqui de baixo, fica tudo mais difícil. Aí eu vou ter que usar um negócio que a gente usava nos carburadores. Aí quem é da área e já fez muita equalização de carburador aqui, aliás, ajuste de parafuso de ar de carburador da marcha lenta, é esse cara aqui. A gente coloca aqui por baixo e vai girando e ele vai ajudando a gente a equalizar a motocicleta. Então, só antes de eu começar da barulheira, começar a mostrar isso aí pra vocês, tá? Como eu disse, ó, seguindo a ordem aqui, aqui a gente faz um bypass e coloca no map, tá? Embora eu só vá trabalhar com um cilindro no map, talvez a motocicleta vai identificar isso daí, vai me dar uma luz de FI, mas é só para eu fazer essa equalização aqui na baixa RPM, tá bom? Então não tem problema, depois eu religo o map, são os quatro em um só, e ela consegue pegar realmente essa diferença aí de um cilindro para o outro na batida das admissões. Então, deixa eu começar, botar a moto para esquentar, a gente volta aí. E aí, o que vocês me falam? Dá uma olhada nisso. Além de estar desequalizado aqui, já estou pegando algumas incoerências aqui, ó. Tá? Isso tem a ver com o próprio motor. Mas vamos lá, vamos deixar a moto aquecer. E aí eu vou equalizar aqui, vamos ler de novo isso aqui, ó. Falei uma besteira agora no vídeo aí, né, do parafuso de ar que era embaixo. Acho que eu fiquei uns 10 minutos procurando o parafuso embaixo, porque na bancada ele estava virado ao contrário, eu tava procurando por baixo. Mas não, o parafuso está em cima mesmo. Nós tiramos para limpar, colocamos e eu fiquei procurando por baixo. Não preciso da chave não. Tá em cima. Olha aí, galera. Agora tá aqui, ó. Certinho. Equalizado, telinha verde. Vou colocar o antes e o depois aqui. Eu salvei o antes e o depois. As curvas agora estão ok. Tá? A preta tá um pouquinho menor, mas eu grampiei o map aqui, ó, para ele poder me dar uma leitura melhor aqui. Mas ainda assim tá um pouquinho diferente, ó. Tem o eletroventilador. A motocicleta bem equalizadinha aí, tranquilamente. Eu vou dar mais um pelinho nela ainda, tá? Tirar mais um pouquinho dessa diferença aqui em milímetros de mercúrio, que tá 278, 250. Eu vou deixar ela bem mais perfeitinha, mas ela já se considera equalizada. Beleza? É outra coisa agora. Aí. Ó. É uma motocicleta bem legalzinha. Deixa eu fechar o mapa aqui de novo, ó, pra ela equalizar. Ó lá. Vamos dar mais um pelinho que dá para melhorar mais aí. Finalizado o serviço,
E agora é só entregar relatório para o cliente. Tá? Atualizado, é só desmontar. Olha só que legal. Ainda tem como fornecer um relatório para ele de um antes e um depois. Tá? Olha aí, como estava, vocês viram que eu tinha mostrado. Está tudo desequalizado. Tá? Aqui era o gráfico de antes. O preto estava puxando um pouquinho menos por conta do mapa que estava interferindo, mas é só a gente grampear ele lá. Ele melhora um pouco isso aqui, mas ainda estava desequalizado. E aqui embaixo, como ficou a onda dos cilindros bem parecidas, tá? Tanto a inferior quanto a superior, e aqui todos os cilindros aí trabalhando dentro do mesmo, da mesma equalização. Certo? Confere. Aí, se a gente quiser, é só entregar um relatório para o cliente, se ele quiser guardar, quando foi feito os dados da motocicleta. Beleza? Então é isso daí. Mais um servicinho top, completo. Muito bem, galera, olha aí, ó, as duas irmãs gêmeas, uma vestida e a outra peladinha, né? Uma R3 e uma MT-03, né? Teve uma aí dessa daí, passou uns dias atrás. E aqui a MT, a R3, ela veio ser redesmontada, né? Desmontar de pista para passar para a rua. Então aqui, acabei não mostrando porque estava meio corrido aí, a gente já passou ela para a rua novamente. E é uma motocicleta que vai estar à venda, tá? É uma motocicleta muito nova. Está com apenas 3 mil quilômetros, então o proprietário vai se desfazer dela, 3.200 km, certo? Então, tá aí toda montadinha de novo, tudo originalzinho. Entregou lá, chefe? Não. E tá tudo originalzinho, vai ser vendida. Aqui, ó, parafernália de gravação, tava tendo gravação aí da Tramontina Pro, nosso parceiraço Tramontina Pro. E eu fiz aqui a gravação em cima deste motorzinho que eu vou precisar realmente abrir ele. E uma dica bem legalzinha que vocês vão ver lá no vídeo, vai ser um videozinho curto, vai estar aí para o dia, para a próxima semana, acredito eu, que é quando nós temos que soltar o vídeo deles. Chave Allen de ponta baulada, muito legal essa chave, né? Mas isso aqui tem que ter um baita de um cuidado para usar. Um detalhe bobinho, mas é um kitzinho que todo mundo tem que ter aí na sua caixa de ferramenta, um kitzinho de chave abaulada, certo? Então eu tava aqui fazendo a gravação. Olha o tamanhozinho do motor da Kajiva Mito. Tá? Eu dei uma bobeira na montagem desse motor. Na verdade, assim, o motor tá funcionando normalmente, mas eu vou ter que abrir ele aqui novamente para poder só trocar uma pecinha. E aí ele já volta para lá. Então a gente aproveita e faz a gravação. Motorzinho 125 cilindradas, dois tempos, válvula de escapamento como se fosse o YPVS da RD350, só que aqui se chama CTS. Kajiva Torque System, usa um carburador de 28, esse aqui é um Delorto de 28, a bombinha de óleo, o famoso Autolube, Lubrimatic para os mais antigos, né? Quem gostava das Vespas. Então tá aqui, monocilíndrico, dois tempos. Aqui deixa eu mostrar para vocês, vamos encher linguiça um pouquinho no vídeo, sei que vocês gostam, deixa eu ver se eu viro aqui, peraí. Aqui, ó. Olha lá, pistãozinho. Ver se ele apoia aqui. Vou apoiar aqui. E eu vou abrir a válvula para vocês, ó. Vocês conseguem ver lá? O pistãozinho tá lá em cima. Olha, a válvula vai ser aberta agora, ó. Deixa eu pegar aqui com um alicate. Tem uma poliazinha igualzinho do YPVS. Olha lá, válvula fechada. Válvula aberta. Olha o que abre de janela, tá vendo? Aqui tá praticamente fechada para dar um pouco mais de torque na baixa e na média desse motor. Como se desse muito torque nesse motor aqui, é morto abaixo de 8.000 RPM. E aí nos 8.000 RPM, especificamente esse motor, ele vai lá e vral, abre, e abre de uma única vez, tá? Ele não abre gradativo como o YPVS da Yamaha, que vem abrindo devagarzinho, nada. Ele simplesmente vral, dá aquela abrida de uma vez. Se você estiver subindo o giro devagar, não estiver dando mão subindo rapidamente o RPM, se você vem devagarzinho, devagarzinho, se ele abrir nos 8.000 RPM e você não passar rapidamente dessa rotação, o motor começa a dar um excesso lascado. E é isso aí. Olha a parte de baixo dele. Partida elétrica, né? As motos que precisariam, né? Todo mundo queria uma RD350 com partida elétrica. Não tinha. Isso aqui que é 125, um cilindro. Você praticamente liga com o dedo. Ela tem partida elétrica. Legal? Então esse daí é o motorzinho da Kajiva Mito 125, que é a base desse motor aqui, é praticamente o mesmo das Agrales, tá? Não é o mesmo motor, porque esse motor ele tem um balanceiro aqui embaixo, os motores da Agrale não tem balanceiro, ele é refrigerado a líquido, né? Refrigerado a água também, os das Agrales também são, mas a Agrale não tem esse sistema de válvulas, é um cabeçote mais redondo, né? Então é um pouquinho diferente, mas basicamente
é a mesma coisa. Dúvida de vocês aí. Ah, esse motor tem 7 marchas? Não, esse daqui já não tem 7 marchas. Esse aqui é de 6 marchas. O de 7 marchas era das Kajiva Mito, se eu não estou enganado, me corrija aí, eu vou até olhar na edição do vídeo. É, eram os das 98 para baixo, se eu não estou enganado, 97, alguma coisa desse jeito. Eu tive uma Kajiva Super City, que era este mesmo motor aqui, né, com a válvula, tudo belezinha, só que ela era 7 marchas e usava um carburador de 34. Então era um carburador que funcionava muito bem na alta, abaixo daquela moto era uma desgraça. Porque quanto maior você tem um carburador aqui, melhor ele tem um funcionamento na alta, mas a baixa dele fica muito ruim. Tá? Então era pior do que esse aqui. Então essa daqui, dúvida que vocês querem saber, este não é 7 marchas. Mas as Kajiva Super City, era 94 essa Kajiva Super City, então naquele ano todos esses motores eram 7 marchas, certo? Então é isso aí. Essa daqui eu vou deixar para o próximo vídeo, não vou falar dela agora, senão o vídeo vai ficar muito comprido, aí a gente passa mais de... os 20 minutos, lá no fundo, aquele monte de saco lá, são as coisas aqui da R3 que voltou para a pista, que voltou para a rua. É isso aí, ó. Essa aqui, essa MT tem um escapezão direto aí, provavelmente nós vamos fazer um remapeamento aí. O proprietário disse que sentiu um pouco de apatia no motor, um buraco na baixa ali, isso é normal. É, nós vamos colocar um filtro agora, um DNA para ele também, então talvez isso aí tende a ficar um pouquinho pior. Nesse próximo vídeo só.